Simone Tavares e aquela era eu, com 137 quilos. Hoje eu peso 64 quilos, eliminei 73 quilos naturalmente, sem medicamentos, sem cirurgias, até mesmo sem acompanhamento. Eu tive orientações de ótimos profissionais, aprendi bastante sobre nutrição, mudança de comportamento, eu virei uma entusiasta da neurociência e também da nutrição. Não tive deficiência de minerais, aminoácidos e nem de vitaminas. O meu desempenho foi muito bom mesmo. E não só eliminei gordura, mas também ganhei massa muscular. Estou ainda ganhando massa muscular, mesmo após os meus 40 anos. Como é que eu consegui esse resultado tão incrível? Sem um acompanhamento de profissionais, de bons profissionais. Porque para eu ter esse resultado, eu teria que ter assim, os melhores profissionais me acompanhando. E como é que eu consegui tudo isso? Mesmo com as minhas dificuldades, mesmo sem vesícula, já não tenho mais a vesícula, isso dificulta, eu já tinha 39 anos, com a genética de obesidade assim, imensa na minha família, como é que eu consegui tudo isso? Eu vou explicar pra você. A primeira coisa que nós devemos entender é o seguinte, a pessoa quando ela chega no estado que eu cheguei, são por três fatores, genética, e a minha genética é muito forte para obesidade, para ganho de peso, genética, fatores externos, né, que aí vem estresse, o ambiente que a gente mora, não só estresse, mas também toda a alimentação, né, por exemplo, muito carboidrato, muita comida gostosa, então a gente já tem a genética, ainda tem todo aquele ambiente da família, né, tudo isso contribui, e também por fatores emocionais. Então eu tinha tudo isso. O meu marido, ele come, come e não engorda. Então eu comi o que ele comia e olha, eu não cheguei. Eu também tinha fatores emocionais que me bloqueava eu enxergar o quanto eu tinha que mudar, o quanto eu tinha que me amar mais. E a genética, né, que já chegou já pra acabar com tudo mesmo, pra acabar com tudo de uma vez. Então nós devemos analisar isso. Genética, o ambiente externo, fatores externos e também fatores emocionais. Identificou isso? É hora de acordar. E por que eu falo acordar? Porque quando a pessoa está no estado que eu estava, se autodestruindo, quem quer passar por humilhações? Quem quer ficar com baixa autoestima? Quem não quer ter perspectiva de vida? Todo mundo quer ser feliz. Mas então, por que se a pessoa quer ser feliz, por que ela continua comendo? Essa pergunta que muitas pessoas fazem quando vem aquelas pessoas muito gordas, comendo e não param de comer. Então, por que as pessoas não param de comer para ser mais felizes, emagrecer e ter saúde? Porque essas pessoas, elas estão no piloto automático como eu estava. Eu tive que ter um choque de realidade. E por isso que estou aqui para alertar você, para abrir os seus olhos. Ela está no piloto automático. Como assim, Simone? Essa frase piloto automático não é um símbolo, alguma coisa assim, não. Não, é real. Vamos lá, vamos agora entrar na neurociência. O que é o piloto automático? Nós temos três cérebros. O reptiliano, que fica aqui atrás. O sistema límbico, que é o que fica por aqui, assim. E o neocórtex pré-frontal. O reptiliano, ele é instintivo. Ele é o cérebro mais antigo que os répteis teve primeiro, antes dos humanos, né? Então, o reptiliano, ele é instintivo, ele é inconsciente, ele é para sobrevivência. Já viu quando tem um acidente de carro, a pessoa joga sempre pro lado do carona? Pois é inconsciente. Depois tem o sistema límbico, que é o emocional, que envolve, que o cachorro tem, o gato tem, que envolve as nossas emoções. Então, 90% das nossas ações são direcionadas por esses dois cérebros que não sabem identificar o que é bom e o que é ruim para você. O cérebro que consegue identificar isso é o neocórtex pré-frontal. Esse cérebro é que consegue identificar o que é bom ou o que é ruim para você. E aí, o que acontece é o seguinte, nós obesos, por exemplo, que era o meu caso, não usamos o neocórtex para fazer as escolhas. E o que foi que eu fiz? Como eu tive a apneia do sono, eu tive um lapso, eu tive um estralo de dizer, nossa, peraí, por que eu estou me autodestruindo? Por que eu como desse jeito? Por que eu estou fazendo meu marido sofrer, minha família sofrer? Por que eu não mudo os meus hábitos? Ali eu consegui passar do meu subconsciente para o meu consciente e começar a analisar as minhas ações e ir reprogramando o sistema límbico e o neocórtex. O sistema límbico e o reptiliano. Isso é algo, é um fenômeno da natureza. Então, eu convido você para analisar
É isso que eu estou falando para você. Eu não sou a mesma pessoa que você viu no vídeo anterior. E isso tem um nome científico que chama neuroplasticidade. É quando o seu cérebro ele consegue fazer novas conexões, novas vias neurais. Então você tem aqueles hábitos ruins, você usou o neocórtex para reprogramar esses dois cérebros e aí começa a ter novas conexões. E por que que eu estou dividindo isso com você? Porque essa experiência que eu passei, eu já dividi com muitas pessoas dentro do meu canal do YouTube, do Instagram, e as pessoas estão tendo a mesma sensação que eu tenho, o mesmo comportamento que eu tenho hoje. Essas pessoas, elas estão reprogramando seus cérebros, estão amando praticar atividade física e também ter uma alimentação saudável. E elas estão eliminando peso. Porque o segredo para eliminar peso é isso, é você ter uma vida saudável e praticar atividade física e exercícios. Então, essas pessoas começaram a amar suas vidas, saíram do piloto automático. E essa é a minha proposta para você, essa é a minha missão nesse vídeo para você, que você consiga identificar, sair desse piloto automático, né, ir para o neocórtex, né, aqui as ações, analisar suas ações e reprogramar esses dois cérebros, que a neurociência vem aí todos os dias martelando com novas evidências para que nós possamos mudar as nossas vidas, e não só para a área do emagrecimento, mas isso envolve todas as áreas das nossas vidas. E a neurociência veio para isso. Então, essa é a minha proposta, essa é a minha missão de vida, é levar essas informações para que você possa realmente ser uma nova pessoa, uma pessoa saudável e com mais disposição, com mais energia. Muitas pessoas não acreditam que eu eliminei tanto peso, e não só isso, que eu ganhei massa muscular. O meu desempenho foi tão maravilhoso que eu teria que ter vários profissionais. Imagine quanto eu teria que pagar para ter vários profissionais melhores para eu conseguir chegar aonde eu cheguei. Não só eliminar gordura, mas ganhar massa magra. Então eu teria que ter vários profissionais. E as pessoas ficam assim impressionadas e não acreditam. E eu até entendo essas pessoas, porque o poder do subconsciente, né, que é isso que eu estou falando para vocês, o poder do subconsciente é muito, muito forte. Então, quando você reprograma ele, então o resultado que eu tive gera desconfiança mesmo. Falam que eu alterei foto no Photoshop, fala que eu fiz cirurgia, que eu tomei medicamento, mas não, foi 100% natural. E devido a isso, eu tive uma ótima retração de pele. E por isso que as pessoas não acreditam. Por quê? Porque eu reprogramei o meu cérebro. Eu pedi para buscar o melhor para mim, o melhor no meu organismo, para que eu pudesse ter um emagrecimento saudável. Claro, a neurociência veio depois que eu já havia eliminado 50 quilos. Até então eu não sabia nada da neurociência. Havia lido o livro Poder do Hábito, mas não sabia nada sobre a neurociência. Quando eu peguei o Poder do Hábito, porque o Poder do Hábito ele abrange, mas não da forma que eu aprendi sobre a neurociência. Eu peguei o Poder do Hábito e destrinchei ele minuciosamente, cada detalhe. E aí eu fui entender o grande poder do subconsciente, o grande poder do neocórtex, quando você usa esse cérebro para reprogramar os dois cérebros e a sua vida transforma em todas as áreas. E eu convido você para se aprofundar mais sobre esse assunto, sobre como reprogramar o cérebro, como chegar em qualquer objetivo, qualquer meta que você definir, como é que você faz para trabalhar o seu cérebro, conhecer o seu cérebro, reprogramar ele e ter um alto poder de decisão. E não só isso, não só conseguir eliminar peso, gordura, mas conseguir um dos maiores poderes do ser humano, que é o quê? O poder da decisão, porque aí vai melhorar todas as áreas da sua vida. Então esse é um vídeo para explicar para você como eu fiz para mudar a minha vida em tão pouco tempo. Consegui mudar, sair da lama, sair de uma vida deprimida, de um estado automático com hábitos horríveis, e hoje eu tenho uma vida saudável, uma vida ativa, cheia de projetos, cheia de vitalidade. Então é isso, por isso que eu vim dividir esse vídeo aqui com você. E eu convido você a conhecer mais sobre o seu cérebro, a conhecer mais sobre o subconsciente, o poder do subconsciente, através do meu livro A Ciência para Emagrecer de Vez. E dentro do meu livro A Ciência para Emagrecer de Vez, você vai adquirir um outro livro que consta o meu plano de ação para eliminar tanta gordura e não ter deficiência de vitaminas, minerais e aminoácidos, como eu falei no início. Então eu convido você a adquirir esses dois livros e transformar a sua vida assim como eu e milhares de outras pessoas estão transformando. Porque como eu falei, para eliminar peso, ganhar massa magra, eliminar gordura, precisa amar praticar exercícios e ter uma alimentação saudável. E você só consegue fazer isso quando você reprograma o seu cérebro. Então eu convido você a acessar o link e conhecer o meu livro
a ciência para emagrecer de vez.